Eu me transformei quando eu engravidei da minha filha, eu me afastei da igreja e eu fiquei muito atribulada e ali eu comecei a amaldiçoar o meu casamento nessa época. Eu comecei a amaldiçoar meu casamento e eu não aguentava olhar para o meu ex-marido e eu fui muito tola sabe eu não aguentava olhar para ele eu amaldiçoava, eu falava muita bobeira para ele e aí que que ele fez ele foi procurou uma outra pessoa encontrou o diabo armou uma isca, e ele começou a se relacionar com uma outra pessoa e quando eu descobri que ele estava com outra pessoa num relacionamento sério em outra cidade eu e minha filha já estava quase nascendo Ai, e quando Deus. a minha filha nasceu né ele estava com um relacionamento com outra pessoa e ali para mim foi um baque muito grande, porque foi a primeira traição que eu descobri na minha vida. E eu olhava para ele como uma figura de pai. Eu queria que ele fosse meu pai, só que depois com o tempo eu entendi que o marido tem a função do marido, não tem a função isso. do pai. Depois que Jesus me curou, falou que ele era meu pai. Porque até eu entender isso, eu briguei muito com o meu ex-marido porque eu queria que ele fosse como um pai para mim. Não entendi a função. Sim. E aí, quando a minha filhinha nasceu, recém-nascida, ela nasceu grande, nasceu linda, nasceu no tempo certo. Né? graças a Deus, não tive problema nenhum com ela na gestação Deus, meu é, Deus. Deus foi fiel porque eu fiquei muito traumatizada da gravidez do Miguel e quando eu engravidei dela, eu achei que fosse passar tudo de novo falei, ai ah, meu Deus, agora a menina vai nascer prematura e eu vou passar esse processo todo de novo fica aquele trauma né? sim, muito e aí foi tudo perfeito, só que teve, eu tive esse processo da traição então foi a primeira traição que eu descobri na minha vida e a mulher é um baque muito grande então, Sim. eu já tinha me curado daquele trauma familiar. Então tudo que eu mais ia lá, tudo o mais queria era da minha era minha família bem. Só que eu não eu não posso atribuir a culpa 100% do homem, porque a Bíblia diz que a mulher sábia ela edifica a sua casa e a tola destrói com as suas próprias mãos, Sim. né? Então ali quem conhecia a palavra, quem caminhava, quem ia para a igreja era eu, não era ele. Então eu que tinha que ser a mulher sábia, eu fui muito tola. Então eu dei essa brecha, essa legalidade e ele se envolveu com essa pessoa, essa mulher que ele se envolveu era uma mulher de Minas Gerais, uma mulher que mexia com magia negra, uhum. coisas muito grotescas. Nela tinha um espírito da Pomba gira, uma mulher toda tatuada, meu bem Deus. carregada, bem pesada. E ali ela começou a fazer trabalhos, né, para poder separar na época. E ele ficou cego na época. E aí ali orando, voltei para a igreja, voltei, Botei para Jesus, né. Tive que voltar. <laughs> estreito. Falei meu Deus, mais um processo Ai, na minha Deus. vida. Senhor, Que luta. E ali voltei para a igreja, comecei a orar, orar. Deus jeito o casamento. Aí eu fiquei firme com Jesus, fiquei firme com o Senhor, é, nunca mais me desviei, fiquei firme. Eu falei: agora eu quero o meu chamado. Agora eu vou focar no meu chamado. Eu restituí meu casamento, tenho uma família abençoada, tenho dois filhos e agora vai ser uma nova fase na minha vida. Eu sei que no tempo certo ele vai vir também. Olha só, pois bem, eu comecei a me envolver na atividade religiosa da igreja e eu quero entrar nesse assunto porque isso é muito sério. Tem muitas mulheres que estão dando mais cortesia, doando mais o seu tempo para a igreja, para os pastores, para os líderes, do que para o seu próprio esposo, sua própria família. E eu comecei a me envolver numa atividade religiosa tão grande, e eu comecei a pegar função dentro da igreja. Eu era líder de jovens, eu era líder das mulheres, eu era secretária da igreja e ali eu tinha eu dirigia círculo de oração de tarde. Ali eu comecei e Deus começou a me fazer crescer espiritualmente. Só que eu não soube lidar com isso, eu não tinha maturidade e eu comecei a me envolver numa atividade religiosa infinita. Só que eu não poderia, é, é, eu tenho que ter tudo que você faz tem que ter um meio-termo, principalmente quando seu esposo não é evangélico, não é? Então eu comecei a deixar as crianças em casa sozinha com ele. E aí ele reclamava, falava, Jaqueline, olha a família, olha a casa, olha as coisas, tem que fazer comida. Eu, ah, resolve aí, resolve você, não sei o quê, ó, tô, tô servindo a Deus, tá? Você deveria fazer o mesmo, que não sei o quê. E comecei a me achar, tipo, a Santa Rona, querendo debater com ele. Olha só que loucura. Meu Deus, tudo pois errado. Pois é. E na época, é, na época, pastores. Tem reunião hoje de obreiro, tem reunião não sei o quê. vão vambora, vambora. E eu arrumava confusão com ele para eu ir para reunião. <laughs> Cadê a mulher submissa? Cadê a mulher sábia? Cadê? Né? Sim. E aí eu deixei muito a desejar nessa área. E eu crente que estava abafando. Crente que é ah, a mulher de Deus. E eu, as pessoas na igreja, na época eu era missionária... As pessoas na igreja, missionária já, que ora por mim, eu orava pelos jovens, eu cuidava dos jovens, orava pelas pessoas, era usada ali por Deus pela misericórdia. Só que eu não cuidava da minha família. Louça suja na pia. É, hoje eu não tenho vergonha nenhuma de falar essas coisas porque eu fui curada. E uma mulher de Deus, ela não pode fazer a obra de Deus, sabe, com a casa imunda, com a casa suja, porque isso dá legalidade para espíritos imundos, isso mesmo. espíritos malignos, não é? é? Então a gente tem que fechar todas as brechas, Sim. não é? Se for necessário faltar um culto para sentar e deitar com seu esposo ímpio para assistir um filme, amém. Vai agradar a Deus. né? Porque Deus. Nosso maior altar de adoração é dentro da nossa família, dentro da nossa casa. Sabe? Isso. E a gente tem que preservar isso Primeiramente Deus, <laughs> né? E segundo vem família. Isso. Depois igreja. Não, era Deus, igreja e, e família. Ai. Família era em terceiro lugar, né? E meus Ai, filhos, não meus... Dá, né? é, meus filhos eram menores, sabe? Aí todo mundo falando na minha cabeça já que tá errado, vai ficar com seu esposo, vai dar atenção. E eu não, tô fazendo a obra, ele não entende, não sei o quê, enfim. Sabe o que eu fiz? É, tem mulheres que falam, ah, meu esposo me traiu. Mas por que que seu esposo tá te traindo? Entende? Por quê? Tem um Fal... porquê. É, porque às vezes você culpa muito o marido. Eu sei que tem mulheres que estão tá ouvindo, me ouvindo agora e vai começar a analisar. Aonde que ela está errando? Por que, que o esposo traiu? Ah, mas ele traiu porque é sem caráter? Pode ser, mas pode ser que não. Porque a Bíblia não fala que o homem sábio edifica. Fala que é a mulher. Então, Deus deu essa atribuição à mulher. Porque quando a mulher ela é sábia, ela edifica e converte o marido. Eu já vou entrar num outro testemunho de edificação que meu esposo acabou de gravar aqui. E vocês vão entender o que eu estou falando. Então, foi necessário eu passar por isso tudo no meu primeiro casamento para restaurar um outro casamento porque eu não tive a maturidade de restaurar o primeiro o casamento. Primeiro. Aí sabe o que aconteceu? Eu na minha atividade religiosa, ele se é, conheceu uma pessoa, começou a me trair de novo, a segunda traição que eu descobri. E ali ele começou a se envolver e a dor da traição foi muito grande, porque eu falei, você prometeu que nunca mais ia me trair, aquela coisa toda, né? Eu falei, vai embora de casa, eu coloquei ele para fora de casa. Olha só, totalmente tola. Uhum. Por quê? A dor tomou conta de mim. E a mulher, quando ela está ferida, a, a ferida cega totalmente. Às vezes a dor é tão grande na alma que a mulher ela fica cega, porque a dor fala mais alto. A dor me cegou. Vai embora de casa, não quero mais, não quero, não quero. Para bobeira, não sei o quê, me desculpa. Eu, não, não quero, não quero, não quero. você Você foi um covarde, isso, aquilo, aquilo, aquilo outro. Sabe? Então, eu abri mão. Do casamento, dei entrada no divórcio, não quero mais. O orgulho imperando, sabe? E sem maturidade nenhuma, eu falei: não, vou, não quero mais esse casamento. Olha só. Abri mão. Entrei, dei entrada no divórcio. Né? Nós estamos separados e hoje ele tem um relacionamento, né? hoje ele é casado. É a a g... escolha, né? Você, Sim, escolha. É a escolha Sim. do ser humano. E eu não tenho vergonha de admitir, eu sei que muitas pessoas vão ouvir eu falando é. isso da minha cidade. Eu não tenho vergonha de admitir isso. Sou uma pessoa madura, bem resolvida. Eu sei da minha identidade em Cristo. Eu sei dos processos de cura que eu enfrentei pra estar aqui hoje sabe eu o que importa para mim hoje é que Jesus sabe ao meu respeito e eu não tenho vergonha porque hoje isso tudo que eu passei serve de testemunho para edificar outras vidas sim né o importante é que eu consegui me reconstruir mediante isso tudo então desde a infância olha quantos traumas vencidos quantas coisas eu tive que superar não é? Eu poderia ter me entregue uma depressão, uma crise de ansiedade, uma síndrome do pânico, um complexo de inferioridade. Porque a mulher que ela é muito traída por um homem, ela começa a ter um complexo. Não sou bonita, tô feia. Ela começa a olhar para si e se menosprezar. Não é? A maioria. Sim, então, tem pessoas, mulher que é muito independente, né? Muito. Muito. Psicologicamente. Sim é né? muito dependente do marido muito totalmente. depende para tudo né para ser bonita ser linda sim né para ser uma mulher forte que depender do marido e se não for marido você é fraca você é feia você não, não consegue mas o que as mulheres precisam ser é dependentes de Deus Isso. de mais ninguém porque uma vez que uma mulher ela descobre a sua identidade em Deus já era você pode até se ferir porque nós somos seres humanos a gente vai se ferir até Jesus voltar só que eu não posso ficar ferida Isso. me feri agora então tô, tô ferida ralei aqui mas eu vou botar remédio eu sei qual é o remédio entendeu eu sei qual é o remédio eu vou pegar o remédio aqui vou passar vou curar dessa ferida eu não posso me ferir ficar olhando para a ferida ai tá doendo tá doendo tá doendo. porque aquilo ali vai criar uma raiz de amargura Isso. aquilo ali vai crescer dentro de você quando você vê você está amargurada isso não é? Mesmo. Então é assim que funciona Então eu decidi em todas as fases da minha vida Me levantar né? não, não deixar a dor tomar conta de mim Foi um processo muito difícil Minha primeira separação tá? Eu quase enfrentei uma depressão Fiquei muito mal Minhas amigas na época me deram suporte Eu fiquei muito mal mesmo E na época eu falei com meu pastor Pastor, eu preciso dar um tempo Nas minhas atividades da igreja Não é que eu estou em pecado não é Eu estou ferida, estou machucada e eu tenho que parar para tratar das minhas feridas, porque se eu não parar agora, eu vou morrer espiritualmente. Porque está doendo muito. E na época, não, não é tempo de você parar, você tem que continuar, porque se você parar, você vai morrer. Não. Olha, se for necessário, dá uma pausa. Vai se abastecer, vai curar das feridas e depois você volta, entende? Porque tem gente que continua na obra cheia de ferida, cheia de trauma e não consegue ficar de pé. Aí daqui a pouco quando você vê, cadê Fulano? Se desviou da igreja. É. Porque quando precisou tratar a ferida, não tratou. Então você que está me ouvindo nesse podcast, então para essa câmera aqui, você que está me ouvindo nesse podcast, se você está ferida, dá uma pausa, conversa com o seu pastor, mas não dá uma pausa e fica parada, não, vai buscar Nossa. o Senhor, vai ler a Bíblia, vai orar, faz um propósito, porque Deus vai te encher de novo, pode ter certeza. Assim como Ele me encheu, Ele vai te encher, vai te dar força. Glória a Deus. Porque, como eu te falei ali na mesa, tudo isso é pro nome de Deus ser glorificado e o poder dEle se aperfeiçoar na nossa fraqueza. Como eu disse ali, isso. não tem como o poder de Deus se aperfeiçoar na alegria, não é na fraqueza. E como que eu me sinto fraco? Passando por processos dolorosos. Quando eu acho que é o fim, estou me sentindo fraca, ali vem o poder de Deus. Todas as vezes que um ser humano, seja pastor, não pastor, um crente, passa por um processo muito difícil na vida, encara como o poder de Deus se aperfeiçoando. É, a gente, eu, eu tento entender isso. Bom, se eu tô passando por isso, eu vou. Não é porque eu estou passando. Senhor, por que eu estou passando isso? É para quê? É para poder de Deus se aperfeiçoar. E quando você ora pedindo a Deus dons espirituais. Porque tem gente que ora, né? É, um dom. Eu é. já orei muito. Você já orou? Muito? Eu nunca orei pedindo um dom. Começa a orar, não. porque Deus dá, tá? Porque eu já tenho, então. Olha aí. <laughs> eu nunca pedi. Ai, já tem? Mesmo que assim, eu não sabia que eu tinha, mas mesmo assim, eu não pedia dom, Deus Eu dá sempre um dom eu orei de... pedindo. Um falei, dom. Sempre falei, Deus, eu sempre fui muito ousada. Eu falava, Deus, me usa. Eu tinha medo. Ah, eu tinha, tinha medo. medo tinha medo é. por... <laughs> eu tinha medo assim coisas espirituais né as pessoas pedem para ver uhum. né me dá um dom eu assim, peço que... até hoje eu visão peço visão espiritual gosto muito <laughs> eu acho sei assim que tá preparado porque <laughs> amo ver demônio amo amo Sério? expulsar demônio amo ai gente Pergunta eu não sou... eu amo gosto muito eu amo nunca mu... pedi assim o dom <laughs> E nunca vou pedir, Meu sem Deus. eu me livrar disso, <laughs> se eu ver, <laughs> se eu expulsar, eu expulso, vou lá, eu Sim. tenho um dom eu, né, de expulsar, lá tô expulsando, o dom de <laughs> sonhos, dom de visões, eu tenho, nunca pedi, mas para ver... É autoridade. é, autoridade. Ah, é verdade, né, doutora? É autoridade e unção, a unção despedaça o jugo. É, auto, é, é, isso é verdade. Até me deu um negócio. Nossa, não é, não é dom, é autoridade. E existem palavras que a gente Entendi. fala? Tá, tá, então. <laughs> e, e não, é assim, e falando da libertação, hum. é, na hora da libertação, existem palavras que a gente libera no mundo espiritual que é muito séria. É, é. Eu vou até falar que o povo pegar e sair, filho, vai me sacudir <laughs> outro, até. outro dia eu tava. Tentando expulsar um demônio de uma pessoa, aí tava muito difícil, sabe? O negócio tava, tava difícil, o negócio queria sair, não. Então, assim, vou explicar, né? <risos> <risos> Dom eu tenho, né? De revelação, é, de é, visão, né? Mas. Eu di também autoridade de expulsar, né? Uhum. É, é, eu fui batizado com o Espírito Santo, acho que com os meus 15 anos. Então, depois já comecei a ter autoridade de expulsar Olha. o demônio que sempre incorporava na minha irmã, né? Que era do mundão e vinha. E dali ah. eu, eu não sabia, eu não tinha noção do que era isso. Ai, então, depois que eu expulsava, eu ficava aquele... Nossa, que medo. Tomara que. Meu Deus. Não seja demoniada de novo. E, e toda vez que vinha bêbada dentro de casa, né? Eu tinha, acho que uns 16 anos, 17, eu tinha que ir lá, Deus me dá autoridade, expulsava. Olha, já desde pequena. Né? Vinha pastor não Coisa conseguia. Linda. Eu lá expulsava. Só que eu ficava com aquele aquele trauminha na cabeça. O Nossa, medo. é muito feio. Sabe? Eu tinha medo porque eu não tinha ensinamento, Sim. né? Ali o pastor não ensinava um é bem sobre aquilo como até é expulsar até hoje é assim né nas igrejas poucas igrejas isso. ensinam sobre libertação não tem é muito difícil não é difícil, é difícil. então naquela época era mais assim é volte para Jesus senão você vai pro inferno isso então naquela época era assim né eu, eu posso pastor... <laughs> Dava aquela pregação lá, mas assim, de ensinar os jovens é, sobre expulsar demônios, sobre como, né? Sim. É, viver nesse nesse negócio espiritual, não. Então, eu, eu ficava com aquele medo, eu não quero expulsar mais, eu tô sabe? <laughs> Então eu falo assim, Deus não me dê esse, esse dom de ver, meus visão Deus. de ver espírito porque. Mas o bom é que o dom você já tem se precisar, ó, vamos embora, né? Se precisar Graças já não... a Deus sabe, né? É. Ele sabe. Sim, se precisar você Então não se você esquiva. pedia e ainda pede. Pedi, peço até hoje. <laughs>